tai tokio. He left no time to regret. Amy in the Kept house. His equipment with his same old safe bag. Me, am I here? Am I tears dry? Get on without me. You went back to what you know, so far removed from all that we went through. And life is like a pie, and I'm a tiny penny rolling off the walls inside. Ainda não dá. Obrigada, gente. Obrigada pela oportunidade. Obrigada, tá bom? Obrigado por teres vindo e. Obrigada a vocês. E boa sorte, tá bom? Obrigada a vocês, gente. Obrigada. Até a próxima. Tchau, tchau. Beijinho, tchau. A exigência do júri não para de aumentar e o talento do Túlio não foi suficiente. O ano que vem eu tô aqui. O ano que vem eu tô aqui de volta, cabeça erguida. E é isso aí. Não pode desistir, né?